Aí pessoal, esse é meu primeiro vídeo mostrando para vocês aqui um pouco do nosso Nordeste. Chegou a época das chuvas, aí começa a aração de terra, que a gente chama arar terra. Tem isso aqui. Tem isso aqui tudo para essa terra toda aqui para ser cortada. Depois é a plantação. Depois que fizer toda a aração dessa terra aqui, eu estarei mostrando para vocês aqui a plantação do milho e do feijão. E a vida do sertanejo nordeste pernambucano. Fala calor, fala calor, fala calor, vai. Ali é o outro cortando a terra também, olhando a terra. Tem toda essa terra aqui, ó. Cara, aí eu vou ficando por aqui. Aí, no próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês a plantação do milho e do feijão, viu? Mandando uma ajudinha aí, fortalecendo. Se inscreve aí, curte. E valeu!